fui uma viagem na Alemanha e eu observei aqueles prédios, tinha muita placa solar. E eu pensei, olha, eu não vi o sol que a gente tem aqui no, na nossa região, no Nordeste. E um país de primeiro mundo, usando uma tecnologia dessa, então eu acredito que aqui para a gente deve dar muito bom. Eu procurei o Banco do Nordeste e o banco veio aqui, conversei com eles, as taxas muito boas. Não tive problema junto ao banco, foi muito fácil e resolvi fazer, deu tudo certo. Comecei aqui com meio mega, estou muito satisfeito, mas a minha intenção, se Deus quiser, agora, a partir do próximo ano, eu vou instalar mais 2 mega. Eu quero ver se eu fico autossuficiente em energia. A gente tem uma média de 15 mil quilowatts mês. Vai, a projeção é para ficar em torno de 2 mil quilowatts mês. Quer dizer, uma redução bem considerável. É uma matéria-prima que está ali diário, sem energia aqui eu não consigo funcionar nada. Quem tiver uma visão mais ampla vai partir para isso aí. Você vai ter uma coisa sua, próprio. Não tenha dúvida que isso aqui vai ser um atrativo para trazer muitas indústrias para cá. Porque é uma energia que praticamente não dá manutenção. Eu estou com essa instalada aqui, já vai para 5 anos. E graças a Deus, nem lavar eu não lavei, porque quando chove, tira a poeira da placa. Então, eu acredito que vai ser um atrativo muito forte para a região Nordeste se instalar as empresas que têm um consumo de energia alto. Porque energia, você sabe, não é barato, né?